Vai precisar de fubá, água morna. Então bora. E aí você pega uma vasilha, pega o fubá, coloca tudo. Aí você pega a água morna, você coloca só um pouquinho. Aí tá bom. Aí você pega a colher, aí começa a mexer. Vai mexer. Mexe mais um pouco. Aí vai ficar um pouco. Vamos mexer mais um pouco, né? Se não tiver quase pronto, eu volto. Depois de você tiver bem mexido, vai ficar tipo assim, ficar um pouco dura. Você pega um pouco da água que sobrou, da água morna, taca só um pouquinho aí. Aí mexe de novo. Aí vai mexendo. Aí está a papinha caseira para seu periquito australiano.